Fala pessoal, ó, aqui algo especial e diferenciado. Para quem gosta de estudar, quem gosta de saber um pouco mais, saber das notas isoladas, ó, nós temos aqui na UARD também os óleos essenciais puros, puros, puros. E nesses frascos lindos, que eles vendem também aqui fracionados. Em quanto, Grazi? 6 e 12 ml. 6 e 12 ml. Gente, então vamos fazer aqui uma passada rapidinha para sentir cada um deles aqui. Para quem gosta de oud, olha o oud, gente, cremoso, só no óleo, ó, pingando aqui. Ó. Ele é bem consistente. Não é? Bom, vamos lá. O oud é aquilo, né? Quem conhece oud, mas oud puro ele é bem diferente. Lá, normalmente a gente sente nas fragrâncias ele bem amaciado, né? Porque aqui ele sai amargo, animálico e chegam a falar que vem com toques, com uma sensação fecal. Exatamente. Amadeirado pra caramba, claro. Gente, mas é muito gostoso. Super exótico. Sensacional. Uma nota que eu venho sentindo em muitas fragrâncias e virou uma paixão é a nota de açafrão. A nota de açafrão, ela compõe o acorde para a criação do couro, muitas vezes, ou serve de reforço. Vamos sentir aqui o açafrão também. Gente, o açafrão é uma especiaria, né, do Oriente, assim, é... remete mesmo à nobreza, à riqueza, uma especiaria super cara e difícil na perfumaria. Olha, ele lembra mesmo, né? Lembra um pouco de couro, madeira. Ele parece até um pouco com oud, assim. Menos amargo. Nossa, uma nota extremamente sofisticada. Tem uma cara masculina mesmo, interessante. Eu não vou passar todos não, que vai demorar bastante. Mas eu vou em outra nota aqui, que eu também sou apaixonado. E pra mim mexe com sedução, mexe com calor de pele, com tudo, que é a nota de musk. Olha esse aqui. Gente, é muito bom. É muito bom o musk. Ele tem uma sensação ambarada, né? Uma sensação de limpeza, uma certa cremosidade já na... e um calor. Por isso que ele remete, eu brinco que o musk tem cheiro de abraço. Se você quiser representar o musk, pensa num abraço quentinho de alguém que você gosta muito. É o musk, perfeito. Mas aí eu passei por essas duas joias aqui. Quando se fala em flor na perfumaria, se fala em elegância, né? A marca da perfumaria são as flores, não tem jeito, né? Elas começaram lá. E eu tô encantado com esse jasmim. Esse jasmim eu senti, mas vou sentir de novo aqui. Gente, que jasmim é esse? Esse jasmim tem algum lugar específico, Graça? Não, não. Nossa, porque é do Oriente ele mesmo. Ele não traz aquela sensação indólica, que é intensa, amarga. Nossa senhora, ele chega a ser meio aveludado, é, mais macio, não sei, né? Pena a gente não saber qual é a origem desse jasmim, mas é um jasmim mais macio, mais usável, nossa, fantástico. Ainda mais ele assim, de forma isolada. E esse aqui é a Rosa de Taif. Rosa Taif, né? Verdade. Essa aqui também... Olha, uma rosa que traz sensualidade, traz elegância, mas é uma rosa fresca, achei ela fresca, levemente metálica também. Traz um ar VIP. Gente, sensacional. Olha... Grazi, eu vou botar um colchãozinho aqui, vou dormir aqui essa noite. Deixa a chave comigo que eu vou fuçar isso tudo, tá?